tem mais uma blusa. 10 de... Hoje é 10? 10 não. É, 10 é domingo. Aqui tu falando que é dia 10? Domingo, segunda, terça, quarta, quinta. Hoje é sexta. 5, 6, 7, 8, 9. É 10, né? Então, dia 10, nós estamos saindo de Rui aqui, ó. Dormimos no Ibis ali, no Ibis, como sempre. Ah. Hoje nós não dormimos no carro, não. Tá muito frio para dormir no carro. Nós vamos subir a... Hoje estava bom dormir no carro? No carro quentinho, fica? Ah, não sei não, Maria. Você não sabe? Eu acho que não, hein? Por quê? Porque não tem isolamento térmico. O que é isolamento térmico? Segura o frio, segura o frio ou o calor. Para escorrer a água da chuva. Que barulho? Tup, tup. Isso é que foi. Acho que é aqui, né? Pelo jeito, né? Esse GPS aqui é melhor que o. Tava usando o. Nossa, uma marca tá longe ainda. Então usei o. Que é melhor. Tá frio lá fora. E tem duas corta-vento, como eu trouxe você. Você sabe pra onde vai pegar isso? Só que eu pus a botinha minha, né? Aí eu perguntei pro seu Jean, mas vai trazer bota? Não, vou levar. Vai levar que eu vou sofrer aqui, pô. O quê? Tá frio? Mas tá com frio? Aqui direto não, mas é forma frio. Ali tem duas grossas, né? Tem...
aqui, larguei. Larguei filmando aqui, caralho. Burro mesmo, meu. Depois eu corto. Voltamos aqui, estamos chegando aqui no salário, não sei das quantas. Vamos chegar. Você quer ter uma foto agora? Pegando ali, não? Tá precisando de comida. Nossa, de moto vai ser muito medo. O senhor também, né? Ah, que eu falei pra você, que moto é diferente. Não tem mais idade pra moto tanto, não. Aqui eu sou sossegadinho, tranquilinho. Pra parar, tranquilo. Bota pra parar, tinha que ver onde ia parar, pelo amor de Deus. É mesmo? Aqui, né? aqui mesmo não parei. Ah, vou embora reto, tô trabalho de parar. Agora vou parar aí, agora. Vamos ver como que é. Não dá pra parar, né? Pode ir. Ah, dá, mas aí sai da moto, entra na moto. O mundo da moto é pesada. Foto nossa, naquele restaurante, quando a gente tava voltando embora. Você comeu esse aí, redondinho. Ah, acho que eu sei onde é. E eu comi aquele onde de... Sei onde é agora, qual é o seu tempo? Eu falei pra você, parece uma... Tinha uns caras motoqueiros, chegou três motoqueiros. É, que não eu tava voltando nossa. Embora pra casa. Que a... como que fala? É a pamonha salgada dele, só que não é só de milho. Tem fubá misturado. Lá é pamonha. Foi encher. Tá muito bom, só precisa dormir. Tu precisa dormir. Você parou lá pra dormir, né? Para aqui que eu vou te ver. Vamos ver aqui. Vou estar esperando aí chegar pra. Tem mais gente que vai parar ali, né? Pra comer. Pô, quase 2 horas já? Que as pessoas querem, ó. Por isso que eu já dei vez. Falou lá no posto de coisa, tem. Eu falei, tá longe. Já é tarde. Tanta mala do homem, você viu? Por que tanta mala, que jeito? Não sei. Será que é cama, escolha pra dormir? Não, escolha pra cozinhar. É. Mas ele não. Ô, você, esses caras estão escolhendo até pra comer, velho. Não tem ficar, como ficar trazendo as coisas estragas? E hoje, Bárbara, os caras comem miojo, Maria. Miojo com salame, miojo com calabresa, salame. É. Eu já não posso. Melhor do que é, dependendo do que você vai comer aqui. Eu sou salame já não dá, que dia que eu comi. É, então miojo com calabresa. Eu comi um pedacinho de lanche lá com esses onzos. Acho que é alguma coisa que tem no salão que faz mal pra mim.